Como ganhar dinheiro com vendas de perfumes? Alô você, meu querido lojista, comerciante, alô você, sacoleiro. Se tem uma mercadoria que tem um potencial muito grande para você trabalhar com venda, fazer renda extra ou até mesmo fazer uma renda principal, os perfumes têm seu lugar. E nós estamos aqui fazendo um desafio a você de 30 dias para prosperar através do nosso conteúdo. E esse é o vídeo de número 23 e eu espero muito que esse vídeo encante você e que, quem sabe, dentro desses 30 dias, que são 30 vídeos diferentes, cada um de uma mercadoria melhor que a outra para vender, possa encantar o seu coração para trabalhar com venda e se inspirar a ganhar dinheiro por conta própria. Porque se você é assim igual eu, tá sempre em busca do melhor preço, então aqui você está no canal certo? Olá, tudo bem com vocês? Muito prazer, aqui quem vos fala é o Anderson Monteiro, eu sou o assessor de negócio do ramo de vendas em geral e você está aqui comigo assistindo o canal Em Busca do Melhor Preço. Aqui é um canal de empreendedorismo onde eu pego na sua mão e te ajudo a ganhar dinheiro trabalhando por conta própria com mercadorias lucrativas. E nesse vídeo de hoje, pessoal, eu quero conversar com vocês a respeito dos perfumes. Eu quero mostrar para vocês aqui talvez uma outra direção para trabalhar com vendas e até mesmo entender o que passa nesse universo que faz muitas pessoas ganharem dinheiro, até mesmo que o perfume é um acessório indispensável. Todo mundo gosta, todo mundo quer usar perfume, desde uma criancinha, desde um adolescente, de um homem, de uma mulher, de uma senhora, de um senhor, gosta de andar bem perfumado. E se você estiver trabalhando com os produtos certos, você vai lucrar mais e vai ganhar muito dinheiro nesse universo, tá certo? Então, pra gente começar esse bate-papo aqui, a primeira informação que eu tenho que passar pra você é que as fábricas de perfumes, não existe uma fabriquetinha, aquelas de fundo de quintal, que você pode chegar na porta e comprar 10 peças, 20 peças, 30 peças. No caso do perfume, ele é um produto industrializado. Por ser indústria, você não consegue comprar pequena quantidade. E aí é onde que acontece o segredo. É que as indústrias, como elas produzem em larga escala, então elas têm praticamente um contrato com distribuições. Então, geralmente, você vai conseguir comprar perfume para vender em grandes distribuições, porque a indústria, ela vende direto para o distribuidor, para que ele sim possa fracionar em pequenas quantidades para que as pessoas possam comprar no atacado para revender. Então, dificilmente você vai achar uma cidade que ela é polo de fabricação de perfume. Inclusive, se você souber alguma cidade no Brasil, comenta aqui embaixo que eu quero saber e quem sabe eu possa ir pessoalmente para cadastrar os fornecedores e trazer o conhecimento a público, porque até as minhas pesquisas eu não conheço uma cidade que ela é polo de fabricação de perfume, até mesmo porque o perfume ele é um produto mais industrializado e sendo assim você vai conseguir comprar ele geralmente em distribuidoras que por sua vez também importa, e nesse caso às vezes importa da China, importa da Índia, importa dos Estados Unidos, para que possa vender no nosso mercado nacional. No entanto, quando você chega nas distribuidoras para comprar perfume, aí já existe uma infinidade de perfumes de todas as fragrâncias possíveis, né? As populares, as mais sofisticadas, madeirado, doce, seja qual fragrância for, pode ter certeza que sempre vai encantar as pessoas. E o mais interessante é que você pode vender perfume praticamente um ano inteiro. Não tem uma data específica que você vai vender mais ou vai vender menos. É claro que datas como Dia dos Namorados, Dia das Mães, Dia dos Pais, essas datas, Natal, com certeza elas dão uma impulsão nesse universo de venda. Mas o fato é que você pode vender perfume no mês de janeiro, mês de fevereiro, de março, abril, porque não tem uma especificação. É um tipo de acessório que as pessoas compram para usar, que assim, usa durante o dia. Às vezes a pessoa tem 2, tem 3, tem 4, 5 frascos em casa, e cada vez que você tiver uma fragrância nova, um lançamento, um modelo novo, com certeza as pessoas vão estar comprando de você. E agora você pode estar até se perguntando aí, tá, mas quanto geralmente custa e qual que seria a média de preço para vender? Pessoal, é o seguinte,
os perfumes, eles não dão tanta margem de lucro assim como muitas outras mercadorias que eu passei aqui nesse desafio, né? Nós estamos aí no desafio de 30 dias e cada vídeo de um dia para o outro a gente traz mercadoria específica, forma diferente de trabalhar, e cada segmento tem um jeito, tem uma forma melhor para você aplicar estratégias para poder vender e até mesmo lucrar. Existem mercadorias no mercado que você coloca 100% de lucro. Tem mercadorias que você coloca 200, tem mercadoria que você coloca 300, 400 e por aí vai. O fato é que o perfume, ele dependendo da marca, da fragrância, você consegue colocar no máximo 200%. Só que já é um lucro muito bom, porque dependendo do modelo que você estiver vendendo, da marca, né, da fragrância ali que você estiver vendendo, você pode às vezes colocar 50% de lucro, 100% e às vezes no máximo 200%. Por quê? Passar disso, a pessoa colocar muito lucro em cima, aí ele vai ficar um pouco caro e vai acontecer de você ficar com esse tipo de mercadoria encalhado. E a ideia aqui é justamente você fazer venda, é você vender. Afinal de contas, o perfume, ele tem o seu preço, tem o seu valor e, consequentemente, você pode colocar uma precificação ideal para o seu público-alvo para que você consiga estar vendendo e fazendo a rotatividade. Porque se ele ficar um pouco mais caro do que o normal, você colocar aí 300%, ele pode vir não te dar uma girabilidade sustentável que você possa ficar aí, quem sabe, satisfeito com esse modelo, né? No entanto, o que que acontece? Quanto que custa mais ou menos os perfumes para você vender? Cara, quando você vai nas distribuições, a gente sabe que Goiânia tem, São Paulo no Brás também tem, Caruaru em Pernambuco também tem, você consegue comprar algumas variações de perfumes, eles vão existir de todos os preços, porque depende muito dos frascos, né? Vão ter frasco desde o pequenininho aos frascos maiores, e olha que não se engane não, não quer dizer só porque é frasquinho pequenininho que quer dizer que ele é mais barato, muito pelo contrário, às vezes tem até uma frase que se diz muito, né? Os melhores perfumes estão nos menores frascos. Então, às vezes, um frasquinho pequeno ele pode custar até mais do que um frasco grande, porque assim como todas as mercadorias, sempre vai ter aquela mercadoria de entrada, que é a mercadoria mais barata, mais popular, e vai ter as mercadorias mais intermediárias e vai ter as mercadorias premium. Da mesma forma, o perfume também segue essa jornada. Às vezes vai ter aquele perfume de entrada, vai ter o perfume intermediário e vai ter o perfume premium. Da mesma forma, vão ter de acordo com os ml dos frascos. Às vezes aquele que tem menos ml ele pode se tornar mais caro do que aquele que tem mais ml. Então é muito relativo, vai depender do valor agregado que ele tem na qualidade, seja ele de uma fragrância mais sofisticada ou até mesmo de um modelo mais popular, até mesmo pelo frasco, talvez um frasco mais popular, talvez um frasco mais sofisticado. Nesse caso, você vai encontrar perfumes de R$60, de R$40, de R$35, de R$30, de R$28, de R$80, de R$90, de R$100. São muitos os valores, porque quando você chega na distribuição, é como se fosse meio que um supermercado, tem a prateleira com vários modelos ali, com várias fragrâncias, onde você vai, contudo, poder saber aquela escalabilidade de preço. Então vai ter de 35, de 40, de 50, então não tem como tabelar e taxar um preço aqui, porque os perfumes, eles existem várias formas de tamanho, fragrância, que vai interferir diretamente na qualidade e no preço dele. E como eu disse, você pode precificar ele, às vezes 50%, 100%, no máximo 200%, é o preço sugerido que eu recomendo para que você possa ter uma boa rotatividade de perfume, porque se você colocar o preço alto, pode acontecer de encalhar a sua mercadoria, tá certo? Então, ou seja, você comprando ali na casa de 30, 35, 40 reais, você com toda certeza pode estar vendendo a 70, 80, 90, 100, 120 e por aí vai. Mais interessante, sabe o que que é? É porque no passado se vendia muito perfume com revista, né? Foi o primeiro dropshipping que existiu. Para quem está atualizado aí no modelo de negócio do comércio hoje em dia, a gente ouve falar muito do dropshipping, né? Que nada mais, nada menos, você fazer uma venda com a mercadoria do fornecedor.
Você faz a venda e o fornecedor envia, né? Então, o primeiro dropship que surgiu foi da revista. Quem lembra? Aí das revistas da Avon, da Natura, que muita gente saía de casa em casa, né? As mulheres saíam como consultoras, passando a revistinha, e todo mundo assinava ali aquele perfume que ela queria. E, de repente, o fornecedor passava, mandava para o cliente e dava ali a comissão, né? Antigamente tinha muito isso. Hoje, particularmente, eu não vejo tanto. Mas, mesmo assim, tem muita gente que pode investigar aí. Talvez tenha essa estratégia para você vender perfume, que é uma forma mais barata de você começar, até mesmo que o seu investimento vai ser o seu tempo. Tudo que você vai precisar é estar cadastrado aí nessas Jequiti, Avon, Natura, que seja, né? Boticário, para você receber a revista e poder passar de porta em porta. Inclusive, hoje em dia já tem muitos catálogos digitais aí, que pode ser até que você estipule uma estratégia bem legal para que você também não precisa ficar batendo de porta em porta igual antigamente, né? Hoje, digitalmente, você consegue aí, quem sabe, captar seus clientes em outras áreas do bairro, quem sabe outra cidade, até mesmo outro estado, para que você possa vender seguramente, trabalhar com vendas de perfumes, ok? E agora eu quero saber, você trabalha com vendas de perfume? Faz sentido para você todo esse conteúdo? Coloca para mim aqui embaixo, eu quero muito saber a sua opinião, porque afinal de contas, nesse desafio que nós estamos lançando aqui, muita gente já está tendo resultado e com a vida prosperando através de venda, porque pode ser que o perfume não te agrade, pode ser que o perfume te agrade, mas tem muitas outras mercadorias que você pode compor o perfume como mix. Às vezes você trabalha com roupa, pode pôr perfume. Às vezes você trabalha com moda íntima, pode e deve colocar perfume. Às vezes você trabalha com joias e semijoias, pode colocar perfume. Às vezes trabalha com calçado, pode colocar perfume. Então vale a pena você trabalhar com perfume, mesmo que você esteja vendendo ou até mesmo em prestação de serviço, porque às vezes você pode ter aí, quem sabe, um salão de beleza, onde você está ali fazendo prestação de seu serviço, né? Prestando seu serviço, e de repente você também colocar ali uma prateleira, colocar uma vitrine de perfumes, lingeries e muitos outros produtos que eu mencionei aqui no desafio, para você aumentar suas vendas e prosperar com vendas, beleza? Coloca para mim aqui nos comentários o que você achou, se faz sentido, e se você tem interesse em saber contatos de vários fabricantes e fornecedores de mercadorias incríveis para você vender, toca no link aqui da descrição para você saber como adquirir as nossas listas de fornecedores e ter acesso ao WhatsApp de grandes fornecedores que tem preço muito bom em diversas mercadorias para você lucrar aonde você estiver, tá legal, pessoal? E eu vou ficando por aqui, que Deus abençoe todos vocês. Te vejo no próximo vídeo. Empreender é uma arte e ganhar dinheiro faz parte. Tudo de bom, pessoal!